Gravei. É amanhã? Agora, minha filha, me botaram para trabalhar. Se não tiver o saco, derrame em cima do carro que eu cato lá na dona. Eu acho que é mais do que tudo. Esse é tudo, meu amigo. Só falta botar para gelar. Se quiser. Eu não descer, eu não estou mais bebendo muito, não, mas hoje dá vontade. Vamos colocar uma lona aí para. Uma lona aí, né? Para assim. Pronto, a gente vem aí fazer uma graça aí. É nóis. Bora. Valeu. Tchau, tchau. Valeu. Nossa, imagem. Obrigado, pessoal. É o que é isso, vó? O zoom é aí? Bora.